A mim, vocês vão perceber que eu vou terminar 4 anos sem falar uma vírgula do outro governo, porque para mim ele não existiu. E nós encontramos esse país semi-destruído. Nesse país, senadores, deputados, se envolveu quase 300 bilhões de reais para ver se ganhava as eleições, e mesmo assim o povo teve a coragem de rejeitar. Porque o que foi feito com a economia brasileira foi um crime, que quem sabe um dia o Ministério Público faça a denúncia e quem sabe um dia essas coisas sejam julgadas. Porque não é possível governar um país com tanta irresponsabilidade.